because of me. Yeah, I use you as an excuse. Fui apanhado pela polícia, disseram-me que não podia estar aqui a arranjar a boleia na autoestrada. Sugeriram-me para ir ali para uma estação de serviço, podia ser que tivesse mais sorte. E assim começa a aventura. Os pés já estão a ficar assim um bocadinho para os lados, o nariz quase nem sinto. Provavelmente hoje é um dos dias mais frios. Hey, good morning. I'm trying to get the highway to Eindhoven. Yes. Okay. I can go with you? Thank you very much. Cool. Hi. Good morning. Good morning. My name is Luis. Hi. My name is Arvid. Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you for the lift. Hey, you're welcome. Where are you from? Lisbon, Portugal. Portugal, okay. And you from here? I'm from here. I'm living in Breda. This is Rotterdam. This is on the Erasmus Bridge. Exactly. Yeah. Oh, that's nice. My friend of mine is living in this huge tower which is on. Oh yeah. With your other sketch, mm-hmm. It's really nice. Yeah. If you want, I can drop. It's only 15 minutes drive, so I can drop you off at this petrol station around 3:30 if you want. Yes, let's do that. Yeah. Sounds perfect. Pá, esqueçam completamente de apanhar transportes públicos. Metam-se dedo esticado. E a vossa viagem vai ser totalmente diferente. Morning. Oh, you wanna be in the picture? Oh, thank you. Have a good day. Have a nice day. Eu não tenho medo de falar com as pessoas, gente. Se querem fazer parte de um país, falem com as pessoas. Digam adeus. Sorriam. Sejam vocês mesmos. Acho que o mais importante é conseguirem transmitir a vossa felicidade de uma forma completamente espontânea. Essa cana do lago está completamente gelado, coberto de neve. This one is the same than mine, and yeah. When I used to go to festivals. This one. The camera. Friend. Yeah, sure. Thank you, my friend. Have a nice trip. Peace. Bye. Bye. Já está, mais uma boleia. Já cheguei a Eindhoven. São 4:30. O plano era chegar às 4:30 aqui. Não atendeu. Tá frio. Jesus, que frio. Estou perante o frio. Um frio que parece que me está a abraçar. E para além do abraço que está a dar, está-se a meter pelos ossos. Tirando isso, estou com uma carrapata. Parece que tenho uma esfragona do nariz, sempre a pingar. Epá, isto está muito agradável. Está muito agradável. Isto está mesmo agradável. Está tão agradável que eu, por mim, não estava aqui. Está agradável demais. Entretanto, está tão agradável que a mão que está a segurar a câmara, metade já não a sinto. É plástico já. Se calhar é melhor desligar.
fine. And the guy is stopping with his car. They're going in, and in the car they're everywhere naked women. And the funny thing is, we are in the truck. Irina is almost sleeping. The guy is doing Irina. They're like, okay, what happened? Both of us. And he took a porn out of the a porn movie. And we were like, do you want to see that? Melodrama! Oh, wow. We were crying, laughing and crying together with Melodrama. Making all the second one because I don't... Stan Vary! Wesh. Estou em Eindhoven, ou perto de Eindhoven, não é mesmo Eindhoven. Estamos, how many kilometers we are from Eindhoven? 25. 25 km de Eindhoven. E hoje começou a nevar outra vez. Parece que amanhã chove, mas se tiver sempre a temperatura baixa, do zero, não chove, neva. Epá, é tão fixe. This way, isn't it? Yeah. It's a. Maybe it's better if we walk the other way, like this.